Estamos aqui na Sonic, junto com o Jonas, um evento maravilhoso. E aí, Jonas, Tokyo no evento Gadou desu ka? Merry Christmas, Happy New Year, Happy Holiday, everybody. お客さんはお客さんどう?いっぱい、ありがとうございます。スタートウェルさん。今日から毎日いる、毎日頑張ろう。今日まで。ありがとうございます。みんな来てください。じゃあ、来年のイベントとか何がありますか?今日から毎日イベント。みんな、ソニークラブ、フェイスブック入って、全部イベント、フライヤーのイベント全部入ってる。ありがとう。OK。escutando, né, galera? Você que tá em casa, vem na Sonic, vem participar. Feliz 2014! Yeah.
Sonic com um casal lindo. Dá um close, dá um close. Gatíssima. Qual é o seu nome? César. E o seu nome? Ikeda. Como? Ikeda. Então, gente, o que vocês estão achando hoje da festa? Hoje tá bom, tá bombando a festa, legal. Vocês sempre vêm aqui? Sempre vêm. O que você acha da festa de hoje? Tá sendo uma coisa. Legal? Fala aí, o que você deseja para as pessoas no ano de 2014? No ano de 2014, desejo muita paz, muita harmonia e que venha para a Sonic 2014 se divertir. Escutou, né, galera? Vem pra Sonic, vem pra gente! Viagem compromisso, mas não perde a linha porque ela gosta mesmo é disso. Então ela tá na praia de Ubatuba, nasceu pra ser topismo pra vida de garupa. Pode deixar que ela vai escolher a noitada, não é querer será, mas quer mandar bem a conta. Quando passar, toma atenção dos parça, pega o Jack e leva e joga o chão na taça. Capricha novinho, porque esse é seu momento. Fala com seu marido, tá atenção no investimento. Passa da Armani, já vi ela de red. Bolsa da DG com a blusinha, cara é correto. Manda bem cheirosa, porta morena rosa. Melhor que tá dele, enquanto o papo eu falo, nossa. Hello! Minasa, ima Sonic nimasu. Kogo no ga sugoi kirei na tachi wa. O nome é? My name is Paula. いつもソニックに来る？いいですよ。これ3回目、4回目。どうですか？楽しい。今日はすごい楽しい。あなたはすごい楽しい。エンジョイ。あなたも綺麗から。ありがとう。今日たくさん一緒にサンバ踊ったね。イベントがすごい素晴らしい。見てね、サンバ。Aqui você encontra de tudo. Olha que eu encontrei na Sonic. E aí, Fábio, quais são os projetos de hoje, de 2013 para 2014? Olha, graças a Deus a gente está com muitos projetos, CD saindo, vídeo saindo, e já na sequência muitos shows ano que vem, indo pro Brasil agora em fevereiro para terminar de gravar o CD. E a expectativa é boa, tanto aqui como no Brasil, né? A gente já tem show marcado lá também. Nossa, que legal! Você sempre faz show? Oi? Você sempre faz show? Isso, dia 3 a gente vai estar aqui, a Sonic, né? Dia 3 do meu aniversário, a gente vai estar aqui fazendo um grande show pra galera, pros amigos. Então, galera, dia 3 de janeiro, Fábio Moreno aqui na Sonic com vocês, comemorando o aniversário e cantando, dando uma palhinha legal pra gente. Fábio, dá um beijão pro pessoal e deseja eles ao 2014. Bom, pra vocês, galera da Clix, que estão ligados na Clix, no site da Clix, que estão ligados nas baladas, a gente quer agradecer muito a vocês por esse ano de 2013 e quer desejar, o Natal já passou, mas desejar boas festas de fim de ano e que vocês possam realizar todos os sonhos desse 2014 e no ano seguinte também. Tamo junto! É isso aí, galera! Feliz 2014, beijão! Foi você me deixou mais um dia. Passou e o mundo não parou. Então pense pra que vem muito tempo. Chorei só de saber quanto eu sofri. Mas eu fui muito gratificado pra mostrar o que você tá fazendo aqui. Se é verdade, não me quer endossar. Então eu faço o que eu disse. E daí? Vou cair numa gandaia atrás de um rabo de saia. De hoje tem que não passar. Sexta-feira é só folia. Pelo até arranhar o dia, eu vou cair na cachaça. A mulher me abandonou, meu patrão me dispensou. Já que tá tudo ferrado, vai. Vou cair no arrasta-pé, tá tudo no que vier. Vai tudo pra aclamar, vai pegar fogo.
até segunda-feira, nego, até dia 1. De novo, vai pegar fogo, minha mãe. É isso aí, galera. Estamos aqui na Sonic. Eu vim aqui desejar a cada um de vocês um feliz 2014, com muito amor, muito carinho, muita saúde, muita prosperidade. Vem na Sonic, curtir o final de ano, 2013, e que Deus esteja com cada um de vocês, dentro do coração de vocês. Beijão!